Uh, uma recomendação, a gente está com estiagem hoje uma chuva boa, teve granizo também lá na Busa, enfim não, foi, foi grande o granizo, Rogério prejudicou, te, te, hein? Sim, te, adiantando informação, foi grande o estrago uh, não sei te dizer quantas propriedades, mas foi uma extensão grande e nós tivemos muitas perdas só na Busa? Não, tanto... não, começou na, na, na linha Amadeu uh, pegou alguma coisa de São Marcos, Jansen uh, alguma coisa de Caravaggio na Busa e que eu saiba, por enquanto, terminou na São José da Linha Palmeira. Parreira, mais... milho, uh, pêssego, não, tudo que estava no caminho aí foi, foi grande estrago. Eu estava vendo as fotos que os ouvintes enviaram. Tem uh, mais, o... tem mais. Mm, barra muito... barra pesado, pesada. Pesado, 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 pesado. E aí somando-se é a estiagem que já vem, e aí ouvindo vocês hoje de manhã, uh, quem está com alguma dificuldade, até consumo, enfim... Procure a Secretaria da Agricultura de Farroupilha, é o caminho. Exatamente. Quem está com falta de água para consumo próprio ou para animais tem que procurar a Secretaria da Agricultura, precisa registrar o recebimento dessa água e uh, precisa pedir para a Secretaria enviar a assistente social junto no momento da entrega da água. Por que uh, nós estamos fazendo esse alerta, Rogério? Porque o ano passado nós tivemos problema com o decreto de situação de emergência por não termos Pessoas que pediram água uh, para o órgão oficial. Aí ah, eu peço para o meu vizinho, meu vizinho me ajuda. Isso é, é muito bom quando nós podemos contar com os amigos e vizinhos, mas uh, nós ficamos sem ter como decretar o, o estado de emergência por causa que os órgãos públicos não foram acionados. Né? Então, esse ano nós estamos alertando. Quem precisa tem que pedir para a Secretaria da Agricultura, para o prefeito direto para alguém e tem que registrar o recebimento dessa água, para aí sim, se for o caso, né, se houver perdas uh, justificadas, aí a, a decretar a situação de emergência. Sem o decreto de emergência, a gente não consegue buscar auxílio necessário, não, nenhuma ajuda, só por conta do município. Eu também sempre digo: caso tiver alguma dificuldade, procura o sindicato que vocês fazem também o meu campo, ao não tem. Sem dúvida, sem problema. Tá, sem querer exagerar, Márcio, a situação da estiagem que está pintando para nós em Farroupilha, porque tem algumas regiões do estado que a barra já está pesada, a repetir Sim. a expressão. A nossa região, em que pé está hoje, assim, um percentual de, de preocupação? Até hoje, é, desconsiderando a chuva de hoje, nós podemos dizer que nós temos perdas no milho. Tá? Uh, nas frutas de caroço que já está encerando a safra não houve perdas por causa da estiagem né? são coisas uh, bem específicas estiagem não houve perdas o milho sim nós tivemos roças áreas grandes de milho perdido que secou secou completamente né? uh, e nós vamos ter algum prejuízo com pastagens de verão uh, para o gado leiteiro agora para a uva ainda nós não temos perdas consideráveis com a chuva de hoje, nós temos perspectiva no final de semana de mais uma chuva de dar a volta ainda. Então, não podemos dizer que tem perdas na uva por causa da estiagem. Mas menos granizo, né? que não venha mais granizo. É, é que nem eu falei. <laughs> Vamos considerar a falar da estiagem, o resto é, é complicado, o granizo é complicado.